Para este mac and cheese, começamos por colocar o penne rigate a cozer em água a ferver com sal e um fiozinho de azeite. Entretanto, ralamos os queijos, o parmesão, o queijo da ilha e o manchego. Transferimos-los para um tacho, juntamente com mozzarella, requeijão e manteiga, alho em pó e a massa com um pouquinho de água da sua cozedura. Temperamos com pimenta, noz-moscada e raspas de limão. Servimos a massa com uma colher da água da sua cozedura. Vejam só, isto é incrível, que porn! Mais queijo, noz-moscada, raspa de limão e hortelã fresca. Aqui está um mac and cheese de 10 minutos. Este aqui já ninguém me tira.